Botafogo saindo para buscar esse jogo e acelerar esse contra-ataque e deixando as pontas. Vai chegando o Joinville, que golaço! Na cidade das bicicletas tem gol de bike, tem gol de cachoeira. A bola sobrou para ele dentro da área, ele emendou uma bike por cima do Omar, que chegou a tocar nela, mas ela foi morrer lá no fundo. O Joinville faz 2.